Olá, boa tarde para você. Eu sou Roberto Camargo e está no ar mais uma edição do Governo Agora. Mudanças na carteira de habilitação. O presidente Jair Bolsonaro entregou hoje pessoalmente ao presidente da Câmara, Rodrigo Maia, projeto de lei que altera o Código de Trânsito Brasileiro e que vai mexer diretamente com a vida dos motoristas. Veja o que disse o presidente. Estamos ali estendendo de 5 para 10 anos a validade da carteira de motorista passando de 20 para 40 pontos o limite para se perder a carteira os que têm reclamado têm falado, procure um taxista, procure um motor de ônibus, um motor de caminhão quem vive no trânsito vai ver que muito rapidamente, havendo um pequeno descuido, né, ele pede não é a carteira não, pede a sua carteira de trabalho na verdade estamos no projeto também é, tirando a exclusividade do DETRAN no, no tocante a, a exame de saúde, qualquer médico é credenciado pode participar, é, pode ser o autor do laudo, para que ele consiga então também a sua carteira de motorista. Estamos facilitando, em outras pequenas coisas, a vida do trabalhador. Hoje também, o presidente Jair Bolsonaro recebeu, no Palácio do Planalto, as credenciais de oito novos embaixadores no Brasil. Tradicionalmente, um embaixador assume o posto depois de entregar documentos ao governo onde vai atuar. A partir de agora, estão habilitados a despachar aqui no país os novos embaixadores do México, da Colômbia, do Paraguai, da Arábia Saudita, do Peru, da Guiné e da Indonésia. Além de uma representante do presidente encarregado da Venezuela, Juan Guaidó. Estão abertas de hoje até sexta-feira as inscrições para o Sistema de Seleção Unificada, o SISU. Pode concorrer quem fez o Enem no ano passado e não tirou zero na redação. O Sisu do meio do ano é uma espécie de segunda chance para as pessoas que tentaram, mas não conseguiram entrar na universidade pública em janeiro. Ao todo, são mais de 59 mil vagas para mais de 1.700 cursos de 76 universidades e faculdades. Um recorde desde que o programa foi implantado em 2010. E foi autorizada a criação de mais 12 cursos superiores de graduação em todo o país. Segundo o Ministério da Educação, são 1.410 vagas distribuídas nos cursos de Engenharia de Alimentos, Gestão de Recursos Humanos, Processos Gerenciais, Engenharia Civil, Biomedicina, Serviço Social, Gestão de Seguros, Psicologia, Gestão Hospitalar, Ciências Biológicas, Gestão de Segurança Privada e Administração. Em várias instituições de ensino superior. E nós ficamos por aqui. Acompanhe a gente também pelas redes sociais. Até a próxima edição!